Estamos na metade. Estamos na metade do ET2 do Enduro Monsenhor Tabosa. É onde fica mais técnico. O começo pra cá não é tão técnico. Eu preferi filmar daqui. Vamos lá. Ano passado o Enduro vinha pra cá. Eu coloquei essa trilha agora pra cá, mas dá conexão por aqui também, pra dificultar mais o trecho. Temos um vigia lá em cima da pedra, ó. Caçador de onça. Aqui mesmo só onça pra mim aqui. Vamos lá. Pequeno batente. Dá pra todo mundo passar. O trecho é bem legal. Poxa, é bem travadinho. Tem algumas erosões. Façam de tudo para não cair nela, porque dá muito trabalho de tirar. Creio eu que vocês não vão arrumar alguém para ajudar vocês a tirar, não. Principalmente no meio da especial. E as mangueiras. Olha que paisagem bonita. Muito bonito. Vamos lá. Trechinho de média alta. Pra acelerar legal. Dependendo da coragem do camarada. Onde faz conexão com a trilha do ano passado.
sequência de subidas, o piloto tem que acelerar bem para não ficar. O terreno é frouxo. E complicado de trilhar. Aqui é o final do ET2 do Enduro Fim de Monsenhor Tabosa.